Fala aí galera, eu sou o André Pacheco e esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês um trabalho de customização que eu fiz. Vocês sabem que eu tenho minha coleção de action figures e tal, e com o dólar a R$6, a gente precisa achar outras alternativas. E eu comecei a investir agora na minha coleção de G.I. Joes, comandos em ação. Só que eu tô colecionando agora os comandos em ação, os G.I. Joe na versão de 25 anos, que são figuras um pouco mais elaboradas, mas que remetem os mesmos visuais das versões antigas. Mas o vídeo não é sobre os G.I. Joe. Eu quero mostrar para vocês um veículo que eu customizei, que é esse aqui, ó, que é um brinquedão, galera. Então, assim, ó, eu comprei esse brinquedo de criança aqui, e na embalagem, inclusive, diz para crianças de 0 a 3 anos, que são alguns veículos militares, mas muito mal feitos, com a pintura opaca, com os bonequinhos completamente todo deformados e tal. E eu quero mostrar para vocês que eu peguei esse brinquedão e transformei nesse veículo aqui, que ficou muito legal, galera. Olha só o nível de realismo que ficou com essa pintura e essa customização que eu fiz aqui. Eu quero mostrar para vocês tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Antes de começar, galera, se inscreve aqui no canal e ativa as notificações para receber sempre em primeira mão as últimas notícias sobre filmes, séries, quadrinhos, colecionáveis, games e tudo dentro desse mundo nerd que nos une aqui. Uhul! Muito bem, galera. Uma das minhas paixões do colecionismo é a customização. Então eu já fiz vários vídeos aqui mostrando como eu customizo minhas figuras na escala 1 para 6, como eu compro no AliExpress as peças e tal. E o que eu fiz? Eu peguei esse brinquedão aqui que vocês estão vendo na tela e transformei ele num veículo ultra mega motherfucking power para os meus G.I. Joe, galera. Então eu fiz uma pintura nele e adicionei algumas peças aqui. Como vocês podem ver nessa imagem aqui, eu desmontei um pendrive, peguei um pedaço de placa de circuito, tirei alguns transistores e tal, e comecei a colar na peça. Depois fiz uma pintura, também coloquei um pouco de areia para deixar também uma pegada bem mais realista, e o resultado final eu quero mostrar para vocês porque ficou sensacional. É a primeira customização que eu faço. Eu sei que tem muita coisa para evoluir ainda, mas é a primeira customização que eu faço de veículos, galera. Então eu gostaria que vocês deixassem aqui nos comentários o que vocês acharam desse meu primeiro trabalho, que na sequência eu vou fazer muitos outros. E se esse vídeo der certo, eu quero mostrar o passo a passo de como fazer. Eu quero mostrar pintando e tal, as técnicas utilizadas para chegar no nível de pintura que parece realmente algo real, mas vai depender de vocês, galera. Então curte o vídeo e confere agora como ficou o resultado final dessa customização.
Então, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui por enquanto. Um abraço a todos e até a próxima, pessoal!